Hello everyone. My name is Alô, Rodrigo todo mundo. Eu sou Rodrigo Castelar Afonso. Eu sou um estudante de MBA em do Brazil at Silicon Valley. Eu gostaria de dar as boas-vindas ao segundo dia do BSV Digital, uma série de painéis digitais sobre tecnologia e inovação focada no Brasil. Na edição do ano passado, Jim Knight compartilhou professores suficientes no mundo para fornecer uma educação de qualidade sustentável. E é por isso que nós precisamos de tecnologia para aumentar o alcance dos nossos professores. E essa declaração é ainda mais importante agora, por conta da filantropia, com Sal Khan, fundador da Khan Academy, uma plataforma de aprendizado gratuita online com mais de 100 milhões de usuários e disponível em mais de 40 línguas diferentes. E Jorge Paulo Lema, empreendedor, investidor, filantropo, cofundador da 3G e presidente da Fundação Lema. Antes de começarmos, eu gostaria de agradecer, é claro, os nossos parceiros e fundadores, patrocinadores. Nós só conseguiríamos trabalhar com a ajuda deles. Gostaria de agradecer o Bank of America, que também é um parceiro da Khan Academy e que nos dá educação online para promover conhecimento financeiro. A Fundação Lema, com mais de 20 anos de trabalho no Brasil, para ter oportunidades iguais para todos. Votorantim, uma empresa familiar de 100 anos, que apenas em 2019 deu apoio a mais de 500 mil alunos. E é nosso parceiro, Fundação Estudar. Apoia, desenvolve e inspira jovens estudantes brasileiros. O painel de hoje durará 40 minutos e 10 minutos de perguntas e respostas. Por favor, mandem as suas perguntas através do botão de perguntas e respostas e vamos compartilhar essas respostas no final. Portanto, sem mais, eu gostaria de dar as boas-vindas ao Jorge e ao Sal. É um prazer tê-los aqui. Jorge, por favor, a palavra é sua. Bom, o que vocês estão fazendo para se tornar cada vez mais eficiente? Eu sabia que a Academia Khan era a forma de crescermos no futuro e o aprendizado online estava vindo. E é uma forma maravilhosa de educar e instruir o mundo todo. E essa é uma excelente oportunidade para vocês expandirem os seus horizontes. Sim, a pandemia tem sido muito interessante. Quando começamos a ver as escolas serem fechadas na Ásia, começamos a ver tudo fechando. Uma semana antes ficou claro que veríamos as escolas fechando em todo o mundo. É a situação como para vocês, você olha à direita e à esquerda e se pergunta, talvez sejamos nós, talvez nós tenhamos que participar disso. Então, nós começamos a ter certeza que os nossos servidores conseguiriam lidar com essa carga extra. Começamos diferentes formas de dar apoio aos pais, aos alunos, para que eles pudessem estruturar seus dias apropriadamente. E é quando as escolas começaram a fechar, começamos a ver isso no Brasil, nos Estados Unidos, na Índia, e, enfim, entre 2,5 e 4 vezes maior o nosso tráfego do que tínhamos. É realmente um momento interessante. Todo dia as pessoas estão se dando conta de que talvez isso dure um pouco mais do que esperávamos. Era anteriormente um fenômeno de uma ou duas semanas, mas parece que vai durar bem mais. Hoje em dia, nós estamos vendo que teremos, enfim, muitas crianças fora da escola por 5, 6 meses até. Ano que vem, a volta às aulas vai ser bem diferente, vai ser uma atmosfera totalmente diferente. Não sabemos que formato vai ser, se vai ser normal, se vai ser algum tipo de escola diferente. Então, estamos fazendo o nosso melhor para ajudar a apoiar as pessoas nesse processo. Como que vamos manter as crianças, os alunos aprendendo no mundo todo pelos próximos 5, 8 meses? E quando eles voltarem às escolas, eles vão ter que fazer essa mudança e talvez um mix entre aprendizado online e presencial. Eu acho que essa crise vai abrir várias
novas oportunidades para todos. Nós temos agora uma mente mais aberta para isso, coisa que nós não víamos antes. As pessoas estavam indo nessa direção, mas com certeza isso é um catalisador para trazer mais mudanças nessa direção. Quais são os principais obstáculos para você nesse momento em termos de aumento de volume ou interesse maior na sua plataforma? De muitas formas, nós até mesmo somos um obstáculo. Nós somos uma equipe pequena ainda. E eu diria que há 20 coisas que nós queremos fazer ao mesmo tempo, mas temos a capacidade de fazer talvez 5 dessas coisas. Vamos tentar fazer 7. Então, eu diria que essa é a principal coisa. Há muitas coisas que nós queremos fazer. Nós queremos poder fazer, por exemplo, encontrar novos caminhos para preencher essas lacunas para voltar às aulas, porque os alunos vão estar em toda parte sem entender bem como seguir adiante. Então, queremos criar novas formas de diagnóstico, vamos fazer uma exploração para que os alunos possam ter crédito com base. Eu tenho um projeto meu, estou tentando ver como juntar alunos e professores para que os alunos possam ter ajuda além do que a Khan Academy faz. E fora disso tudo, fora do que nós temos, do que nós podemos fazer, dos nossos recursos, é a diferença de acesso digital em muitas partes do mundo, especialmente em populações que têm baixa renda e mais necessidade, e até mesmo em países mais ricos como os Estados Unidos. Muitos distritos escolares, você tem às vezes só 20, 30% dos alunos sem acesso à internet, e você tem que alcançar justamente essas crianças. Provavelmente elas já estão ficando para trás nos estudos, especialmente agora. Internet é o principal obstáculo. E há outros obstáculos em termos de integração com sistemas de registros. Ai, nossa, é tão complicado os registros e a burocracia dos municípios. Enfim, como saber qual aluno está em que escola, que sala de aula? Então, nós queremos fazer uma coisa mais ampla com esses municípios e distritos para entender um pouco como funciona esse cadastro, esse registro de alunos. Mas eu acho que a diferença digital é a pior. Quando acabar a quarentena, o que você acha que vai ficar? Qual é o legado daquilo que vocês estão fazendo agora? Será que as pessoas vão andar mais nessa direção de forma mais rápida? Vão usar mais online? O que você acha que vai acontecer, então? Bom, depende de quanto tempo durar isso. Se essa volta às aulas for uma volta às aulas normal, e se fosse, eu acho que essa crise iria acelerar um pouco esse movimento para o online, porque, enfim, todo mundo está fazendo algum tipo de online agora, então há um nível maior de conforto até. As pessoas estão entendendo que há uma forma de usar os dois formatos. Uma coisa que eu sempre torno claro, online não é um substituto para o ensino online, para mim, para os meus filhos ou para qualquer outra pessoa. Entre escolher, enfim, uma tecnologia maravilhosa, professor maravilhoso. Idealmente, você não precisa chegar a isso. Você pode ter uma boa tecnologia servindo um professor incrível. Como eu estava falando, essa mente aberta para o próximo ano escolar e as pessoas dizendo, bom, pode ser que a gente possa deixar um pouco mais do nosso estudo online, se nós tivermos que fechar novamente. E todos estão acostumados a usar esse tipo de ferramenta, estão prontos para fazer avaliação, instruções, mas isso não é uma substituição completa, não pode ser uma substituição completa do ensino presencial. Você teve que ajustar para cursos especiais, existe, enfim, alguma coisa específica, algum formato específico nesse momento, ou pode ser mais ou menos a mesma coisa, o mesmo currículo que você já tinha anteriormente? Bom, nós, obviamente, acho que ninguém imaginou um cenário feito esse que estamos agora. Mas a nossa visão foi sempre, enfim, nós sempre construímos as questões acadêmicas. Antes mesmo da academia do Khan, nós já tínhamos essa abordagem para
nos últimos 8, 9 anos, estão muito bem adaptados para essa crise em que nos encontramos. Porém, tendo dito isso, às vezes, por exemplo, nosso language art, nosso conteúdo de linguagens, nós lançamos agora nos Estados Unidos e nós queremos melhorar isso muito mais. Muito do que nós estamos falando é que haverá, talvez, lacunas cada vez maiores no ano que vem, quando as crianças e alunos voltarem às aulas. Então, estamos criando novos cursos. Por exemplo, tem graduações diferentes em matemática, mas agora estamos assim, como se preparar para o quinto ano, como nos preparar para o sexto ano, para ajudar esses alunos a vencer essa lacuna. Quando eles chegarem no sexto ano, no quinto ano, eles vão ter a menor perda possível de ensino. E estamos tentando ver mecanicamente como isso vai funcionar, tentando fazer com que eles entendam como fazer o diagnóstico, para que possam entender o que, que eles precisam, o que, que eles sabem, o que, que eles não sabem. Uma questão específica na situação do Brasil, que você tem observado, que você está experimentando nesse momento? Sim, eu vou dar, enfim, o que eu acho. Claro, eu também gostaria de saber de você o que, é que você acha. Eu acho que você está mais perto às questões brasileiras do que eu. Nós vimos o nosso trânsito do Brasil aumentar tanto quanto aumentou em outros lugares do mundo, incluindo os Estados Unidos. Demorou um pouquinho em relação ao que nós... Demorou algumas semanas, né? O Brasil começou algumas semanas depois, né? Com os fechamentos de isolamento mais lentamente acontecendo no Brasil. Mas estamos vendo um aumento grande de tráfego. Antes da crise, nosso uso nos Estados Unidos é 2/3 do nosso trânsito total e 1/3 é internacional do resto do mundo. E o Brasil é o nosso maior, a nossa maior geografia internacional. Agora, e depois da crise, ou durante a crise, 5, 3 vezes o que era normalmente. Só o nosso tráfego internacional é muito maior do que o nosso tráfego era nos Estados Unidos antes da crise. E muito disso vem desses mercados. Dos 45 de projetos de tradução que nós temos com Brasil e Índia são os maiores, são aqueles que são mais utilizados, onde que nós entre elas, estamos trabalhando juntos já há anos no Brasil, mas essa é a minha visibilidade. Eu quero saber de você, o que, que você tem, qual é a situação, qual é a situação no Brasil, como ela vem evoluindo antes da crise da Covid, e o que, que você acha que vem, e como é da crise? Bom, eu acho que isso vai acelerar o interesse, né, do Brasil por aprendizados online. Estava andando bem, havia interesse, e estávamos trabalhando juntos. Tínhamos 4 milhões de pessoas usando a Khan Academy, vários professores interessados na Khan Academy, muitas escolas públicas também usando a Khan Academy. Agora eu acho que as coisas estão se acelerando ainda mais. Os estão mais interessados ou uma das dificuldades do Brasil é a conectividade, é claro. E nós estamos tentando conversar com as pessoas, com as telefônicas, com o Banco Nacional de Desenvolvimento sobre a importância de aumentar e melhorar a conectividade. Todo mundo agora quer fazer isso rápido, quer acelerar isso, quer fazer alguma coisa rápido. As municipalidades com as quais a nossa fundação trabalha estão solicitando, pedindo ajuda em termos de aprendizado online. Portanto, eu acho que realmente está acelerando bastante. Há alguma conversa em relação ao aprendizado online sendo apenas acessível para os alunos de escolas melhores, escolas particulares, porque tem conectividade melhor. Que isso pode ser um problema atual, mas à medida que a conectividade melhorar e que nós tivermos a capacidade de entrar no ensino online com a Khan Academy e com as escolas públicas, isso vai desaparecer, vai se tornar um nivelamento para fechar essas lacunas sociais que existem, um fator que vai aumentar esse nivelamento. Eu estou otimista no sentido de que isso vai mudar o interesse das pessoas, e eu acho que é muito importante que professores estejam prontos a usar a internet, que não achem que é uma complicação, e que sim uma ferramenta que vai ajudá-los a melhorar os seus alunos. Enfim, eu acho que isso já está, inclusive, acontecendo, e com certeza vai ser
um fator muito mais importante do que era antes, quando acabar essa quarentena. E é muito bom para o Brasil e para a educação. Isso influencia a própria estratégia da Fundação? Vocês estão fazendo coisas diferentes por conta da Covid? Sim, sim. Nós tivemos uma reunião de conselho da Fundação hoje e temos lá muitas das nossas metas estão sendo impedidas pelo que está acontecendo, mas estamos refazendo nossas metas. E uma das coisas importantes é que tipo de meta nós podemos estabelecer para o aprendizado online e o que mais podemos fazer, porque essa é a grande oportunidade no momento para ajudar e fazer alguma coisa importante para o Brasil no longo prazo. Portanto, estamos reestabelecendo as nossas metas, e colocando mais ênfase no online. Como vocês sabem, eu gosto de estabelecer papéis, eu gosto que as pessoas sejam avaliadas com base nas suas atividades, e eu gosto de colocar mais peso nas coisas que nós achamos que nós conseguimos fazer em termos de aprendizados online esse ano. Eu não gosto de mudar muito as metas ou mudar o nível de expectativa, mas estamos, sim, colocando mais peso na parte de aprendizado. É semelhante à mesma coisa que nós estamos fazendo, né? Eu acho que mudamos assim, a ponderação das nossas metas. Você falou da desigualdade, pelo menos no curto prazo, né? Acesso a equipamentos e banda larga, e eu posso imaginar que no Brasil isso seja uma questão significativa. O que vocês acham que as pessoas podem fazer no curto prazo e como você acha que isso vai evoluir? Nós estamos fazendo com que as pessoas tomem maior consciência de que o aprendizado online está disponível. E que, mesmo se levar mais tempo para conseguir algum tipo de ação para fazer com que isso aconteça, nós temos uma relação muito próxima com 350 municípios no Brasil. E é mais fácil fazer coisas práticas nesse nível e até mesmo falar com o prefeito, olha, assim, nós temos esse programa disponível, será que você não quer participar dele? Muito disso. E muitos desses prefeitos querem que seus professores aprendam mais rápido. Nós podemos fazer isso também, acelerar o processo de aprendizado dos professores. E, numa escala mais ampla, a questão de conectividade, de uma maneira geral, você precisa do apoio do governo, você precisa do Banco Nacional de Desenvolvimento, BNDES, e a sua ajuda para isso. Mas é fazer com que as coisas aconteçam no nível municipal é muito importante e é mais fácil fazer e vai ter um efeito muito maior para o país no futuro. Então, Sal, você começou a Academia Khan, ou a Khan Academy, como uma plataforma livre, né, gratuita. Originalmente era essa a sua ideia. Há muitas pessoas aqui, há muitos jovens nos ouvindo, e eles sempre ficam se debatendo o que eles podem fazer para melhorar o mundo, e será que eles podem melhorar o mundo mais talvez criar um negócio lucrativo, fazer alguma coisa como você fez, que é uma fundação sem fins lucrativos. Você poderia comentar um pouco sobre a sua decisão e como você se sente a respeito disso? Eu acho que os nossos jovens ouvintes vão ficar felizes de ouvir sobre isso. Talvez seja a pergunta mais discutida em termos de... Enfim, a Khan Academy está sempre aparecendo na área de business cases nas faculdades. Para ser claro, enfim, na minha vida anterior, eu costumava trabalhar na área de tecnologia e depois de administração eu trabalhei em hedge funds. Então, eu acredito em mercados, em organizações lucrativas e a sua capacidade de lucrar, de gerar mercado e criar valor. Agora, quando a Khan Academy começou, parte disso foi assim, uma proteção emocional. Todos os meus amigos sabiam que eu tinha esse projeto maluco, eu estava ensinando meus primos, escrevendo software para eles, e então as outras pessoas começaram a usar. Então, você pode usar todos os meus amigos da administração dizendo o que é isso? Qual é o business plan? Como é que você vai ganhar dinheiro? Eu queria proteger isso, eu não queria ter essas conversas, dizendo, esse é um projeto meu, quero proteger, eu gosto disso, eu já tenho meu trabalho, já ganho meu dinheiro em outra coisa.
Mas assim, lá para 2007, 2004 foi quando eu comecei a ensinar meus primos e tal. Em 2006 foi quando eu comecei a tomar as decisões de software e vídeos. Em 2007, 2008, milhares de pessoas estavam usando a Khan Academy. E aí eu disse, olha, eu estava recebendo cartas das pessoas no mundo todo. E assim, olha, é assim que você consegue passar a sua, enfim, aula de álgebra, etc. Então, era muito importante sinalizar para essas pessoas, olha, eu genuinamente quero fazer isso por vocês. Para mim, a satisfação que eu estava tendo eram só essas cartas, sentindo que eu estava fazendo uma diferença na vida das pessoas. E ainda tinha meu trabalho, onde eu recebia um bom salário, eu podia fazer as duas. Então, realmente, eu estabeleci como uma fundação sem fins lucrativos. Eu disse, ok, eu estou voluntariando meu tempo, outras pessoas podem também oferecer seu tempo, mas em 2009 eu já tinha mais dificuldade em focar no trabalho que eu tinha normalmente e queria focar mais na Khan Academy. E aí foi aí que eu decidi de verdade. Eu vivo aqui em Silicon Valley, eu tinha o apoio de capital de risco, eu disse, olha, eu posso escrever um cheque de $100,000 agora, larga o teu emprego e você pode transformar isso numa edtech sem fins lucrativos, e foi muito tentador. Muitos eu pude conversar, e eventualmente a conversa de como iríamos monetizar isso, se era, como seria o modelo, onde colocaríamos a propaganda, e não tem nada de errado com isso, exceto que não parecia ser o meu projeto, não era o que eu queria. Então, eu fiz uma experiência na minha cabeça. Olha, eu estava numa espécie de um armário feito esse, aliás, eu vou ter as minhas origens. Então, eu estava operando aqui nesse armário e sonhando alto, pensando, imagina o sucesso como sendo uma empresa com fins lucrativos. Você pode se tornar o Google da educação. E eu falei, bom, isso é uma boa ideia. Mas se eu trabalho no hedge fund, você pode ser a principal empresa por uma geração. Mas empresas, elas, especialmente elas, quando elas mudam a sua propriedade, no momento que a próxima geração ou duas gerações surgem, a empresa pode ser muito diferente. Aliás, é muito difícil ver empresas que não mudaram ao longo do tempo, que durante 50, 100 anos ficaram realmente assim, verdadeiras à sua missão. Agora, quais organizações foram capazes de fazer isso? São os museus, talvez, ou as universidades do mundo, que conseguiram ficar fiéis à sua fonte, à sua raiz. Então, eu imaginei que a Khan Academy poderia ser esse novo tipo de instituição, sem nenhum prédio físico, mas se pudesse ser a próxima Oxford, a próxima Smithsonian, que vai atender gerações de pessoas por muito tempo, mas, na verdade, poderia fazer isso numa escala totalmente diferente. As Oxfords e os museus fazem coisas maravilhosas, mas elas podem atender milhares, os museus talvez milhões de pessoas no ano. Nós podemos atender 1 milhão por dia. Nós podemos ter talvez bilhões de pessoas por dia. Por isso, essa era o meu raciocínio. Então, eu fiquei pensando, os mercados são maravilhosos por boa parte da sociedade, mas muitas vezes os mercados não funcionam adequadamente. Às vezes é o tomador de decisão, é o pagador, é o usuário, é o beneficiário, que são pessoas diferentes. E você vê isso na educação e você vê isso também no atendimento de saúde. E a outra coisa em que os mercados talvez não sejam ótimos é quando o resultado de mercado possa deixar alguma coisa que não diz respeito aos nossos valores. E talvez isso também seja educação e atendimento de saúde. São áreas em que todo mundo quer o potencial de não estar vendo do dinheiro dos seus pais ou do lugar onde nasceu. Então, esse foi o processo, era criar uma coisa sem fins lucrativos. Foi um sonho, foi uma aposta. Será que eu poderia ter o melhor dos dois mundos? Será que eu poderia ter essa missão duradoura, com valores reais, que pode atender tantas pessoas e manter-se fiel e, ao mesmo tempo, ser inovadora, ser baseada em tecnologia, atrair talentos, ter acesso a capital? E foi uma aposta que eu fiz naqueles primeiros dias. Eu chamei várias pessoas inteligentes que eu conhecia, havia um pouco de ceticismo, mas isso foi no início. E eu acho que foi uma excelente decisão. Eu acho que, enfim, eu não parei para me perguntar, na verdade, porque continuamos a atrair excelentes talentos. E o que nos mostra, eu li esse artigo quando eu estava trabalhando num fundo hedge, que além de um certo nível de receita, as pessoas se preocupam apenas com
com trabalhos que sejam intelectualmente desafiadores, uma missão, e estar perto de uma pessoa com quem você pode aprender. Você tem que ganhar o suficiente para pagar suas contas, para que seus filhos possam ir para boas universidades, tirar férias, mas, acima disso, são essas coisas. As pessoas querem ser desafiadas. E eu acho que isso, a Academia Khan é muito boa nisso, porque nós conseguimos atrair talentos excelentes, mais de 200 pessoas trabalhando conosco. Nós somos, temos apoio, e isso tem isso sempre me deu um pouco de medo, de que, e se a parte filantrópica se afastar? Aí a gente vai estar encrencado, eu sempre fico preocupado, mas é o nosso trabalho fazer a coisa funcionar, mostrar que o retorno social na Academia Khan é incrível, é maravilhoso. E nesse mundo de filantropia, há uma métrica que o benefício sobre custo, e no mundo de lucro, se você tiver 40%, 60% de retorno, é ótimo. Se tiver 100% de retorno, é incrível, um grande investimento. No mundo de filantropia, se você tem duas vezes, ainda é considerado um benefício social muito grande sobre o seu custo. 10 vezes é, assim, surpreendente. Então, quando você olha a Khan Academy antes da Covid, era 200 a 500 vezes em termos de benefício sobre custo. E durante a pandemia, por conta do nosso aumento de uso, a escala é maior ainda. Então, eu espero que eu possa continuar a argumentar isso. Ao mesmo tempo, estamos buscando formas de ter algum tipo de receita. Por exemplo, o College Board nos Estados Unidos está nos dando para dar prática de chamado vestibular ou pré-vestibular para os alunos, o SAT americano. Então, nós estamos fazendo isso para aumentar o nosso valor. Eu estou me sentindo bem a respeito, mas a gente nunca sabe o que vai acontecer. Eu quero saber, do seu lado, do seu ponto de vista, o que que fez com que você entrasse em educação? Eu estava nos negócios, de investimento, fazendo bastante bem. E negócio, não tinha capital, não tinha um nome, contratar as melhores pessoas possíveis. E nesse processo de contratação, eu encontrei muitos talentos que eram desconhecidos, que não tinham estudado, mas tinham muito. Além de iniciar o negócio, ajudar essas pessoas que têm talento, mas que não têm educação, não encontram pessoas adequadas. Então, eu comecei uma fundação para ajudar as pessoas a estudarem no exterior, basicamente. Isso gerou muitos conhecimentos, muitos voltaram como pessoas de negócios, dando oportunidade para as pessoas aprenderem, para ter melhor educação, é a forma correta. Então, as relações com a tradição, tudo isso, tem a possibilidade de fazer a pessoa certa, começar um negócio, na verdade, é muita satisfação. Eu já estou agora, eu não gosto de estar em torno de pessoas velhas, que são corridas, que levam a oportunidade de estão aí, sabendo o que está acontecendo. Para o Brasil, a coisa mais importante que o Brasil tem que fazer é reduzir esse gap social e fazer com que o seu espaço com pessoas melhores fazer. Eu sou. Qual a cara da academia daqui? Eu naturalmente penso muito e eu tenho que voltar à realidade. Meu sonho, na verdade,
Daqui a 10 anos, teremos 1 bilhão de pessoas usando a Academia Khan. E isso me permite atingir meu potencial. Eu comecei com Khan Academy Kids, que está atingindo o mundo todo, e todas as línguas do mundo serão atingidas. Então, está totalmente disponível nas principais línguas do mundo. Mas a Khan Academy começa cedo, eles podem aprender matemática, ciência, eles têm a escola elementar, o ensino fundamental. Um dos desafios é você poder aprender no seu próprio ritmo. Se você ainda não entendeu bem alguma coisa, você vai ter quantas chances você quiser para continuar trabalhando. Então, você vai chegar àquele nível de ciência e proficiência. Eu acho que em 10 anos nós teremos ainda mais envolvimento. E alguns alunos, às vezes, ficam até viciados na Khan Academy de uma boa maneira. E aí, como um conceito mais amplo, nós podemos provar para o mundo e até mesmo ter créditos para isso. Portanto, eles podem, talvez, encontrar novos empregos, podem atingir, talvez, uma universidade. Eu acho que o que eu descrevi está aqui, por exemplo, por uma criança que talvez não tenha acesso a isso. Mas o ideal, tudo que eu descrevi, é usado em conjunção com grandes professores, grandes escolas, onde os professores podem alavancar a Academia Khan por algum daquele teor acadêmico pobre, mas aí os professores terão as ferramentas necessárias com os mesmos dados, os dados que eu tinha quando eu trabalhava em finanças. Eu entendi o que estava acontecendo em tempo real. Nós vamos fazer intervenções focadas para que eles possam focar mais na interação pessoa a pessoa, focar mais em criar sessões, em fazer pequenos grupos. Todos os alunos vão poder, talvez, aprender no seu próprio ritmo, e a escola vai se tornar esse lugar muito mais interativo do ponto de vista humano. Uma coisa que eu sempre falo, eu acredito que não pode haver tecnologia só por tecnologia. Você deve sempre ter a tecnologia por um papel pedagógico, um papel humano. Se essa é a nossa meta, é querer que os alunos possam acelerar as suas metas acadêmicas. Se você quer que as pessoas interajam mais como humanos, essa é uma coisa que a Academia Khan vai considerar valiosa. Eu tenho ainda um projetinho que eu trabalho, que é por conta da Covid, eu espero que isso se torne parte da Academia Khan. Eu escrevi um livro há 7, 8 anos, é a One World Schoolhouse, escola para o mundo todo. Eu espero que no futuro haverá um lugar, talvez na nuvem, onde todo mundo pode entrar e ter uma experiência enriquecedora. E, obviamente, a Academia Khan faz parte disso. Mas o que está faltando é esse elemento de contato humano. No momento, obviamente, isso não pode acontecer numa escola física, né? Com a Covid, isso se torna, então, realmente difícil esse contato físico. Mas imagine um lugar, digamos que você está trabalhando com sistemas de equação na Academia Khan, estão pensando em fotossíntese, e eu quero ajuda, não entendo isso. Eles podem clicar no botão, e no mundo inteiro, há grandes professores que estão, talvez, tendo uma sessão na Zoom, Skype, ou qualquer ferramenta dessas. E você imediatamente pode entrar, e você vai ter ajuda ao vivo, com instruções ao vivo, e até mesmo avaliações ao vivo. Talvez eles vão chamar você e dizer, olha, ele sabe, o Paulo conhece as equações, então ele vai me ajudar. Então, você vai acelerar o aprendizado das pessoas e você pode criar conexões fortes para as pessoas, onde você vai ter aquela casinha de escola, só que vai ser o mundo todo. Se nós pudermos fazer isso coletivamente, não sou só eu, são as 200 pessoas na Academia Khan, em parceria com pessoas como você, 14 mil pessoas no mundo todo que são voluntárias para traduzir isso. Eu fico super empolgado com isso, pensando qual é o potencial que podemos acelerar assim. Para cada Albert Einstein ou Marie Curie que nós conhecemos, pensa quantos que se perdem na multidão, talvez numa favela no Brasil ou na Índia. Então, acho que tem centenas que se perdem nisso. Imagina o que eles podem fazer pela sociedade. Imagine toda a distribuição se torna mais poderosa, empoderada, quanto mais gente vai participar na academia. É claro, nós sabemos que a automação e a inteligência artificial vai mudar a nossa forma de trabalho, vai tornar menos relevante todo o nosso trabalho de papelada e burocracia. Então, mais pessoas têm que participar nesse mundo, senão vai ser uma posição social complicada para todos. Essa é a minha esperança. Qual é a sua esperança para os próximos 10 anos? Qual é a sua visão? A minha visão... primeiro, a sobrevivência das empresas, né? Que nas empresas que investimos e sobreviveram ao longo dos anos, ter certeza que elas possam passar por essa crise.
E, em termos de educação, eu acredito que qualquer coisa que eu possa fazer para melhorar a educação no Brasil vai ser bom para o Brasil. Eu acredito que a educação é a única forma de superarmos essa lacuna social que nós temos. Isso cria muita estabilidade. E quanto mais nós pudermos educar as pessoas, instruir as pessoas, quanto mais tecnologia nós pudermos usar para fazer isso acontecer, vai reduzir essa lacuna, essas diferenças sociais. Quando eu olho no mundo à minha volta, vejo os países que investiram em educação e investiram muito em educação, são esses países justamente que têm o melhor resultado econômico também. E os países que não fazem isso ficam para trás. Então, eu fico muito preocupado pelo Brasil e eu tenho 6 filhos brasileiros, 7 netos brasileiros, e eu quero que o Brasil, é claro, alcance os outros países. Então, qualquer coisa que eu possa fazer pela educação, eu estou interessado em fazer. E acho que o que vocês estão fazendo, e como alguém que está no Silicon Valley, e com novas tecnologias que estão surgindo, isso vai ter um papel muito importante no Brasil. O que você vê como os grandes achados em tecnologia que podem acontecer e que podem nos ajudar no Brasil a melhorar a educação? Bom, no lado de educação, acho que a gente não precisa de uma grande tecnologia do ponto de vista tecnológico, não é que não precisamos de computadores quanto, ou talvez a inteligência artificial possa ajudar um pouco para, enfim, ajudar os alunos a responder certas perguntas, mas ainda é um pouco, enfim, um problema ainda, enfim, uma coisa ainda dos anos 2000, né, que é acesso à internet, uma coisa muito mais básica que isso. Isso vai mudar tudo. Agora, uma vez que você tem uma boa conectividade, trabalhamos o que nós fazemos, eu realmente quero agradecer a você. Estávamos falando há uns dias, no início da Academia Khan, você e sua equipe entrou em contato conosco. Éramos uma organização de 5 ou 6 pessoas e vocês falaram, olha, vocês têm que vir para o Brasil. E nós sempre tivemos a aspiração, digamos assim, da Academia Khan se tornar uma organização internacional. Mas se vocês não tivessem entrado em contato conosco, foi um apoio inacreditável para termos a Academia Khan no Brasil. A gente não estaria onde está, a gente não estaria falando sobre o potencial de ajudar tantas crianças, alunos e aprendizes no Brasil. Então, a camada de tecnologia é a camada de... E a camada de conteúdo, eu não sei se é tecnologia apenas, mas sistemas e tudo, mas será uma peça importante. Muitas das peças começam a se encaixar. E como nós mencionamos, eu acho que as pessoas estão se dando conta, através da crise da COVID, é que o valor da professora é tão importante, ou do professor é tão importante quanto você faz, especialmente o aprendizado online. À medida que nós passamos por essa crise, quando estamos cada vez usando mais a tecnologia, as pessoas ficam pensando é uma coisa ou a outra. Eu acho que não é verdade. Nós teremos cada vez mais professores defendendo as ferramentas, dizendo, olha, meus alunos têm níveis diferentes, eu quero educar e lidar com suas necessidades diferentes, eu quero ter dados diferentes, eu quero que eles tenham acesso diferente, mesmo quando for talvez um feriado de férias, ou mesmo fora do horário de escola, tem outras fontes de aprendizado. Esse é o tipo de coisa que eu espero poder fazer. E você, qual é o seu ponto de vista em relação a isso? Vamos ver se nós tivermos tempo. A gente daqui a pouco vai aceitar perguntas daqui a pouco, né? E tem sido um prazer trabalhar com a Academia Khan e de fazer parte desse sonho para melhorar o mundo e melhorar o Brasil. Então, eu acho que é um prazer trabalhar com você e muito satisfatório. Então, podem contar com a gente. E eu espero que possamos fazer muitas coisas juntas nos próximos 10 anos. E daqui a 10 anos possamos trabalhar e olhar para trás, dizendo, olha, nós melhoramos o nível de educação no Brasil e isso também ajudou outros países no mundo a melhorar a educação dos seus países. É isso que eu estou buscando, é isso que eu quero. Se eu tivesse um copo de vinho aqui comigo, eu ia dizer, tchim, tchim, cheers. Seria uma ótima maneira da gente brindar. Cheers. Sim, parece que temos perguntas. Vamos ver.
Eu acho que... Como é que a falta de conexão humana vai impactar os estudantes nesse ambiente digital? O que, que você pensa sobre esse tema? Eu acho que os humanos se adaptam super bem. Muitas pessoas reclamam que, hoje em dia, os jovens só ficam olhando o telefone, não participam. Tudo bem. Eles se encontram de uma forma diferente. Eu acho que as pessoas gostam de contato humano. Então, eles sempre vão procurar contato humano, eles vão procurar novas formas de ter contato humano. Então, eu não estou preocupado. Vai ser uma questão de ajuste. Eu acho que você pode ter contato digital. Eu acho que o mundo todo está descobrindo hoje em dia que você pode ter muitas reuniões e as reuniões podem ser muito bem-sucedidas sem ter que ir ao escritório, você precisa viajar menos. Então, há muitos benefícios e talvez a gente tenha mais tempo sobrando para outros tipos de contato social. Se a gente... ficar com esses contatos digitais. Eu acho também, eu vejo meus filhos, eu tenho 3 filhos de 8, 5 e 11 anos, crianças pequenas, e uma das coisas importantes da crise é que a gente tem mais contato familiar, a gente, por causa da crise, tem passado mais tempo juntos. Isso é uma coisa positiva dessa crise. E toda essa coisa de conferências de vídeo não é a mesma coisa que estar juntos, mas tem um lado positivo, não é? Falta de a gente não viaja, eu me conectei com famílias que eu não, com quem eu não converso há anos, e agora a gente está conversando todas as semanas, então a gente não sabe, é um ponto de interrogação. Não é que o tempo todo na tela é bom ou é ruim, você quer assegurar que as crianças também possam correr lá fora, possam brincar, eles possam desenhar, pintar, jogar, seja lá o que for, mas se eles, o tempo na tela é interativo, é produtivo, eles têm diálogo com seus professores, isso pode ser uma coisa que engaja bastante. Então, mesmo que vocês não estiverem no mesmo espaço juntos. Então, é engraçado. Eu tenho conversado com algumas escolas, e como é que a gente deve usar o Zoom? Bom, faça o mais interativo possível, senão seria apenas um vídeo, isso faz sentido. E aí, de repente, a gente fala, bom, a gente deve tá fazendo isso com as nossas aulas normais também. Não é só dar uma aula de 1h30 na faculdade. A gente deve fazer com que isso seja uma coisa interativa. Então, na verdade, a tecnologia está nos empurrando nessa direção. Acho que a próxima pergunta, na verdade, é para você. Karen, você acha que a gente pode usar uma plataforma no desenvolvimento de soft skills? Bom, talvez parte desses soft skills. Sabe que essa visão... Eu, na verdade, provavelmente não vai ser academia, mas podem anotar. Vamos dizer, eu me lembro, no meu primeiro trabalho, eu fui um gerente de produtos, e eu comecei a trabalhar nesse trabalho porque pagava bem, eu não sabia o que um gerente de produto fazia, eu acho que muita gente, na verdade, não sabe. Eu falei, bom, eu vou ser útil. Eu adoraria que tivesse um lugar que pudesse me mostrar como um bom gerente de produto é, um lugar onde eu visse vídeos, onde como fazer a gestão de uma reunião, entrevistas, gerentes de produtos que tivessem 5, 10, 15 anos na minha frente, dizendo como, o que eles fizeram de errado, o que eles fizeram que fizeram que eles fossem bem-sucedidos, quais habilidades que eles tinham para ser um gerente de produto sênior, por exemplo. Então, esse foi o campo onde eu comecei. Eu acho que isso é verdade em qualquer campo. Tantas crianças, tantos jovens, você não assiste as entrevistas das outras pessoas, você não vê as interações das pessoas em reuniões. Se você puder fazer com que isso ficasse mais transparente, você poderia ter um Khan Academy para o trabalho, para essas habilidades interpessoais, por exemplo. Então, eu acho que
há certas coisas que são possíveis de fazer. Essa visão de um dia a gente poder ter uma plataforma, eu acho que isso realmente podia desenvolver essas habilidades interpessoais poderosas. Você precisa saber as coisas bem, você também precisa ser paciente, saber comunicar, ser um bom ouvinte, você precisa ter empatia. Então, uma pessoa que é um bom professor dessa forma, eu adoraria contratar essas pessoas que têm habilidades de liderança e habilidades interpessoais. Claro que estar no mundo real, ou fisicamente, ou no Zoom, eu acho que é dessa forma que a gente desenvolve essas habilidades. Isso me leva à pergunta anterior. Isso é uma coisa que eu espero que não se perca. Há coisas que acontecem no ambiente físico que podem até ser negativos para as crianças, como bullying, por exemplo. E hoje em dia há mais segurança, eu acho que eles se sentem mais seguros fisicamente, por exemplo. Todos nós temos aquele momento, espero que ninguém me veja, não sou aquele cara, mas eu posso imaginar que isso possa atrapalhar de vez em quando. Nós estamos passando por tempos interessantes. Tem uma pergunta agora sobre conectividade e infraestrutura no Brasil. E a Fundação Lehman tem trabalhado duro nisso. E como a maior parte das coisas, isso tem a ver com dinheiro e também com a obrigação e decidir o que é melhor e fazer com que a coisa aconteça. A conectividade, por exemplo, no Uruguai, que fica próximo do Brasil e é um mercado emergente também, eles têm conectividade em todas as escolas agora. Então, é uma coisa que dá para se fazer e no Brasil, pode ter um custo, vamos dizer, de 15 bilhões de dólares, que é muito dinheiro, mas quando você pensa no benefício que vai derivar a quantia de pessoas que podem ter uma educação melhor, que podem ter acesso, não é um preço alto para se pagar se a gente te comparar com um outro produto. Então, na verdade, é uma questão de descobrir a forma correta de fazer, de ter as pessoas corretas comprometidas para fazer isso, as operadoras, o governador, o governo. É uma questão de coordenar tudo isso e assegurar que a coisa seja feita. Pode ser feita e eu acho que essa crise vai ajudar a gente ia conseguir fazer isso no Brasil. Outros países fizeram, por que a gente não vai conseguir fazer a mesma coisa em relação à conectividade? É verdade, nos Estados Unidos e todos os países precisam de estímulo econômico, PIB. Nos Estados Unidos, claro, é 1 trilhão aqui, 1 trilhão ali. O acesso da internet, quando você começa a comparar com o PIB, com o budget do governo, aí o valor é pequeno. Como que você vê o mundo dos professores com esse conteúdo disponível e grades online? Como que você prepara os professores para trabalhar nesse ambiente? Eu posso responder essa pergunta. Eu acho que o papel dos professores se eleva a visões de professor, uma pessoa que dissemina a informação, mas isso não é uma visão necessariamente correta, não é por isso que as pessoas resolvem ser professores. Eles querem destravar, motivar, preencher, dar às crianças aquelas explicações que destravam. Então, o que eu imagino, e nós estamos vendo isso acontecer em muitas classes, isso tem que ser acelerado por causa do Covid. Para o conteúdo núcleo, as ferramentas online podem fazer muita coisa, mas aí os professores podem visualizar esses dados e podem ser o maestro da orquestra, por assim dizer. Dizer, bom, esse
o tal instrumento precisa ser um pouquinho mais alto, esse aluno precisa um pouco de motivação adicional, vou sentar do lado desse outro. Então, essa interação interpessoal, aquele professor com essas interações diferentes, isso é muito poderoso, isso não é possível quando nós temos um professor com 30, 35, 40 alunos dando aula no método convencional. E agora os professores, na verdade, podem ter uma reunião de 5 minutos ou com grupinhos de 3 crianças. Eu acho que todos nós, quando a gente lembra da nossa infância, os momentos que eu mais me lembro na minha educação era quando o professor falava comigo no particular, falava assim, olha, eu reparei nisso, que tal isso? Eu ainda me lembro daqueles momentos 30 ou 40 anos depois. Eu acho que esses momentos são mais recompensadores para os professores, porque eles formam aquelas conexões humanas, e é por isso que eles entraram nessa profissão. Eu acho que, na verdade, isso eleva a profissão. Em termos de treinamento, as escolas falam sobre diferenciação, como você pode atender às necessidades de todos os alunos, e isso conjuga muito bem com isso. Também ajudar os professores a pensarem como que eu posso destravar uma criança. São os elementos psicológicos, os elementos de um coach, de um condutor, de um maestro. Então, esse é o tipo de treinamento que eu acho muito valoroso. O que, que você acha? Bom, a minha experiência não é tão vasta, mas, sabe, no Brasil, onde eu tenho visto a apresentação do Khan Academy, no começo as pessoas estavam meio desconfiadas, mas a gente descobriu que uma vez que aprendem a usar, uma vez que sabem utilizar e podem se interrelacionar mais com as crianças, terem um melhor diálogo com os alunos, eles acabam gostando. E aí eles acabam usando o Khan Academy para aprender mais. Então, eu penso que é muito satisfatório também para os professores, uma vez que eles aprendem a usar a ferramenta, eles podem fazer o seu trabalho de uma forma muito melhor. Então, eu acho que com a passagem do tempo, eles vão gostar de usar esse ensino à distância, usar essa ferramenta cada vez mais como uma ferramenta que ajuda. E você também economiza muito tempo, esse negócio de dar nota, tudo é automatizado, eu concordo totalmente. Eu acho que, bom, era mais desafiador para as crianças pequenas, qual é o futuro do app das crianças? Bom, se eu usar a minha residência como um laboratório, eu acho que é verdade. Os meus filhos vão para uma escola que eu ajudei a fundar, é Laboratório Khan. Como é que você trabalha com as crianças? Como é que você faz com que eles estejam em controle da sua jornada de aprendizado? E quando a escola se tornou virtual, os meus filhos de 11 e 8 anos entraram no fluxo muito bem. Eles podem ter diálogos pessoais com os professores. O de 5 anos, ele já foi um pouquinho mais difícil, causou um pouquinho de tensão entre a minha esposa e eu. Mas tem algumas coisas, por exemplo, o Khan Academy Kids está disponível nos Estados Unidos em inglês. Jardim da Infância, até as crianças pequenas de 2 anos, eu estou muito impressionado com o que a equipe conseguiu fazer. Eu gostaria de elogiá-los, eu não mereço esse crédito, na verdade é uma equipe maravilhosa. Escrever, aprendizado social, emocional, aprender a ler e escrever, o engajamento está sendo muito bom dele agora. E um estudo de eficácia acabou de sair da Universidade de Massachusetts, onde eles pegaram um grupo de controle randomizado de alunos menos favorecidos, de 4 anos de idade, num percentil,
quando eles puderam fazer 20 minutos por dia durante 40 dias, isso realmente equiparou essas crianças menos favorecidas com crianças que tinham mais oportunidades. Então, em um mês e meio, eles se equipararam com esses 20 minutos por dia, comparado com o grupo controle. Então, isso é muito promissor, porque a gente sabe que muita desigualdade começa bem cedo na vida. Então, podendo operar num smartphone baratinho, isso é muito positivo. A visão é, com o passar do tempo, a gente quer expandir isso para o segundo, terceiro ano, em outros idiomas do mundo, conforme a capacidade se torna maior. Eu acho que português e espanhol seriam as nossas duas maiores prioridades, fora o inglês. Mas, sim, com uma criança de 4, 5, 6 anos é mais difícil. Eles não são tão autorregulados. Eles têm 5 anos, né, afinal das contas. Mas o que eu tenho descoberto é que até uma criança de 5 anos se acostuma. E quando você espera mais, às vezes é um pouco complicado e eles têm ataques, mas até o nosso filho de 5 anos está se acostumando mais com esse aprendizado independente. Bom, eu vou então... Você falou sobre filantropia, como é que uma pessoa normal pode fazer alguma coisa para melhorar a educação. Eu não acho que você precisa ser rico... Ou você pode fazer a sua filantropia se você é uma pessoa que estudou ou se você tem conhecimento específico numa área, você pode ser um mentor de outra pessoa, é uma pessoa muito boa de fazer filantropia de uma forma pequena. Se você for bem sucedido com isso, você pode, então, transformar nisso numa organização maior que faz a mentoria de mais pessoas e atrai aquelas pessoas para serem mentores de outras pessoas. Nós fizemos isso na Fundação Estudar. Você pode se ligar com isso e ajudar nesse esforço, você pode ajudar a levantar fundos. Então, eu não acho que você precisa ser rico ou poderoso ou velho para começar a fazer esse tipo de trabalho. Você pode começar pequenininho e é isso que faz com que o mundo seja um lugar melhor. São pessoas que querem ajudar os outros a melhorarem e ajudar as outras pessoas a ajudarem outras pessoas. Isso vai melhorando o mundo. Você pode começar com filantropia a qualquer idade, com qualquer quantia de dinheiro. Eu acho que é uma coisa prazerosa e você se realiza fazendo isso. Sim, eu vou adicionar aquilo que pode ser com recurso, pode ser com seu tempo, pode ser com a sua energia. E você é um empresário super bem sucedido, muito mais do que eu poderia ser, mas o tipo de empreendedorismo que eu gosto, se tem um espaço que você curte, educação, arregaça as mangas e começa a ser voluntário, a se ensinar, você mesmo. Eu estava dando aulas para os meus primos, então eu pude também aproveitar e aprender. Aí você vai escalando, adiciona primos, disponibiliza para mais pessoas, faz com que seja um modelo que funciona, pode ser com fins lucrativos ou não, mas eu acho que a coisa é dar o pontapé inicial, é começar e depois pensar como é que eu posso escalar isso, como é que eu posso trazer mais pessoas. Então, muito obrigada por essa pergunta. Eu acho que estamos terminando o nosso tempo. Muito obrigado. Foi um prazer enorme trabalhar com você, ser parte do seu sonho, ajudar um pouquinho com o seu sonho. Eu estou muito animado de continuar a fazer esse trabalho nos anos futuros. Eu acho que agora a gente deve passar a palavra para o Rodrigo. Rodrigo, você ainda está aí? Sim, muito obrigado por essa excelente conversa. Eu tenho certeza que a nossa plateia vai sair daqui inspirada e muito animada com o futuro da inovação. Hoje foi uma olhada
do novo normal. Apesar de alguns probleminhas com conectividade, conectamos todo mundo da Suíça, da Califórnia, a equipe do Brasil e fazer esse broadcast para o mundo todo. Eu gostaria de lembrar para aqueles que não nos seguiram na mídia social, para nos seguirem, para vocês poderem aprender sobre o painel da próxima semana. Esse painel e os painéis passados estão disponíveis no nosso canal do YouTube. Eu vejo vocês na semana que vem. Muito obrigado e até lá.